Olá pessoal que acompanha a produção de jogos. Essa daqui é mais uma da série de entrevistas que eu estou fazendo com as equipes que participaram da primeira Game Jam da Academia de Produção de Jogos. Então eu estou gravando essa entrevista agora em agosto de 2015 e a gente teve uma Game Jam agora em julho. Então que tiveram oito equipes que participaram com pessoas de várias partes do Brasil. Então a gente tem várias equipes bem misturadas. E a gente está aqui. Eu vou conversar com uma das equipes hoje para entender melhor como que foi essa experiência, tentar ver quais foram os desafios no meio do caminho. Para você que nunca participou de uma Game Jam, ou para você que já participou e gosta do assunto, gosta de entender a dificuldade que o pessoal passa e tudo mais, ver como que foi o desenvolvimento, né? Os desafios que tem ali no meio do caminho. Então a ideia aqui é compartilhar um pouco com você sobre esse tipo de coisa, beleza? Então, pessoal, primeiramente, muito, muito obrigado por estarem aqui hoje, reservarem esse tempinho para conversar aqui comigo e com o pessoal do Produção de Jogos que assiste. E eu queria começar pedindo para vocês se apresentarem, falando talvez nome, cidade e qual o papel que vocês desempenharam ali dentro da Game Jam, dentro da equipe. Então, talvez, Alessandro, a gente pode começar contigo? Perfeito. Primeiramente, boa noite a todos. Nossa, é um grande prazer, uma grande honra estar aqui. Nunca imaginei. É até engraçado que eu não queria, assim, eu queria participar da Game Jam, só que eu falei, pô, eu não conheço, eu não tenho tempo e tal. Não é que eu acordava de madrugada, sabe aquela sensação, não, eu tenho que participar, eu tenho que participar. Então, assim, a apresentação aí. Eu sou de São Paulo, São Paulo capital. Eu sou formado na área de tecnologia, ciência da computação, pós-graduação, e eu, assim, a minha área é segurança da informação, não há nem desenvolvimento. Até mexo um pouquinho no trabalho e tal, mas há muito tempo que eu tenho essa vontade de desenvolver jogos, desde a época da faculdade, fazer jogo da velha, fazer um labirinto, alguma coisa assim. Há uns 3 anos atrás, eu tentei formar um grupo com as pessoas da empresa, comprei livro e tudo mais, mas o pessoal só se empolgou na primeira semana. Aí tem mais ou menos um ano atrás, eu também tentei montar outra equipe, também não deu certo. E aí eu comecei a vasculhar a internet para procurar aprender um pouco mais, né, dessa área de produção de jogos. Só que assim, as informações são muito desencontradas, tem material que não é de qualidade, e aí o que eu estava vendo? Que eu estava perdendo muito tempo com essas coisas, e aí foi que eu encontrei o site aí do Rafael, né? Academia de Produção de Jogos. E aí eu comecei a ler os artigos e depois aí recebi lá o comunicado lá que ia ter esse grupo, e aí eu me associei. Hoje ele é a minha fonte exclusiva de consulta, de pesquisa, praticamente diariamente. Ok? Beleza, e qual o papel que você desempenhou ali dentro da equipe na Game Jam? Você é programador? Isso foi. Então, aí eu estava pesquisando lá no fórum, na Academia de Produção de Jogos, e aí o pessoal falou: ah, vamos criar um grupo no WhatsApp. Aí eu fui lá, criei, participei e tal, e aí as pessoas estavam procurando alguém que trabalhasse com a arte, todo mundo se apresentando que era programador, programador, programador. Aí eu falei: pô, vamos formar um grupo de programadores. Então, aí que o Rafael, o Bruno, o pessoal aí, falou: ah, vamos, o Caio, vamos ver o que que dá. Então a gente formou o grupo de programadores, e aí eu estava lendo o livro Trabalho 4 horas por semana, e acompanhando alguns vídeos do Chico Montenegro, e aí falava muito assim de fazer algo novo. Eu falei: ah, quer saber de uma coisa? Eu vou trazer essa responsabilidade para mim. Não sei desenhar, não sei fazer nada, mas pode deixar que eu fico com a arte. Então aí eu comecei a dar uma olhada em vídeos no YouTube, baixei algum material, comecei a fazer um rabiscar. Então essa parte assim da arte ficou comigo. Entendi. Muito legal, cara. O que você falou, eu acho que assim já aconteceu muito comigo e eu acho que é verdade para muitas pessoas que é tentar montar. Assim, você tem interesse em algum assunto, né? No caso, desenvolvimento de jogos, você tenta montar ali grupos, né? Para assim, muitas vezes ficar só sozinho, né?
estudando, pensando a respeito. É complicado, né? Você precisa trocar ideia com alguém, até para motivação, né? De continuar estudando, etc. Muitas vezes você tenta montar um grupo e não consegue, né? Isso muitas vezes é difícil. Então, eu fico contente aí que você tenha encontrado na Academia de Produção de Jogos um grupo para interagir e também, como você falou, sua fonte agora de conteúdo, etc. Maravilha. E parabéns por ter topado o desafio de fazer arte, né? Sair da zona de conforto, sem dúvida, é uma coisa muito importante. Sim. Mas a gente aprende muita coisa nova. Sim, legal, depois cara. Eu vou contar algumas coisas que aconteceu nesse processo de criar arte. Quero saber, maravilha. E aí, Bruno, tudo certo? Fala um pouco pra gente aí, seu nome, cidade e o que, que você fez lá na Game Jam. Bom, boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Também sou o Bruno, sou daqui também de São Paulo, capital. Acho que de todos que produzem na área de informação, é uma área totalmente nada a ver com o desenvolvimento de jogos, né? Eu sou formado em administração, mas eu sempre tive esse interesse pelo desenvolvimento, sempre tive curiosidade, além de gostar de jogos, é claro. E só que eu nunca achei nada na área até um tempo atrás. E algo que encorajasse, assim, algo que, vamos dizer assim, tivesse viabilidade, sabe, produzir isso. Aí eu comecei a pesquisar, encontrei a Academia de Produção de Jogos, vi que tem pessoas, que há esse mercado hoje, que está crescendo, está havendo investimento e tal, e decidi adentrar nisso, é o que eu pretendo fazer futuramente. Né? Eu quero me desenvolver nisso mesmo. Legal. E qual foi o papel que você fez na equipe? Ou fez um pouquinho de cada coisa? Não, cara, eu fiquei responsável pela terceira fase. O resto do pessoal ajudou bastante também, mas na terceira fase, mas eu fiz a terceira fase. Entendi. Legal, Bruno. Muito bom. E aí, Caio, tudo certo? Fala um pouco pra gente aí de onde você é e qual o papel que você fez lá na equipe. Opa, boa noite a todo mundo. Sou o Caio, daqui de Maceió, Alagoas. Estou cursando... Tá dando para ouvir? Tá um pouquinho baixinho, mas dá para ouvir, sim. Maceió, Alagoas, estou cursando Engenharia de Computação. Embora eu só tivesse um pouco de noção de programação em linguagem C, fiquei responsável pelo design da segunda fase. Foi uma boa experiência, porque eu nunca imaginei que ia ficar no design da fase, acabou nisso, aí terminei aprendendo mais. Entendi. Legal, né? Às vezes muitas vezes você tem que fazer o que tem que ser feito, né? E não o que você mais quer fazer, né? Aí é legal que você acaba aprendendo um monte de coisa nova, isso é excelente. Maravilha. E aí, Gabriel, beleza, cara? Ah, beleza, boa noite aí, pessoal. É bacana estar aqui hoje participando dessa entrevista aí, foi legal ter participado da Game Jam. Sou aqui de Campinas, estou finalizando aí, estou no último semestre da faculdade de curso de games da PUC aqui. Já publiquei alguns jogos por causa da faculdade e fiz um por fora. Foi bem desafiador, principalmente para mim, eu sou bem tímido, essa interação com pessoas diferentes. Para mim foi bem, é bem difícil, mas foi legal e cresci nessa parte aí, interagindo com o pessoal aí. E é bem legal, tenho gostado bastante da Academia de Produção de Jogos. As entrevistas, os cursos são bem interessantes e tem trazido bastante conhecimento para mim e tem me ajudado aí. E no grupo, eu já trabalho com programação, fiz aí a primeira fase. E fiz algumas coisas da programação do personagem, algumas outras coisas. Beleza, cara. Muito bom. E parabéns por ter tomado a decisão de participar. Eu sei muito bem como é que é, eu também sou tímido. Enfim, já fiz uma série de entrevistas agora lá da produção de Jogos Show. E no começo eu confesso que eu fiquei um pouco relutante, assim, de fazer entrevista, cara. Sempre fui um pouco tímido também. Mas quando você se propõe a fazer um negócio, né, muitas vezes acaba tendo resultados muito melhores do que você espera, né? Então, depois do um monte de gente falar, que acompanha as entrevistas, que gosta e tudo mais. Aí eu fico pensando, pô, que bom que eu tomei essa decisão. Então,
Enfim, isso é legal. E parabéns por ter tomado a decisão de participar. Olha, obrigado aí, mas é aquilo que você falou, sair da zona de conforto, né, cara? É difícil, mas valeu a pena. Muito difícil. mas a parte boa de sair da zona de conforto é que você sai uma vez, assim. Quando você faz uma coisa que está fora da zona de conforto, aquela coisa passa a estar na sua zona de conforto. Eu, por exemplo, agora faço entrevista, eu não fico mais tão tímido quanto eu ficava no começo. Então você vai sempre expandindo ali sua zona de conforto, então vale a pena pra caramba. Legal. Então, eu queria saber, queria que algum de vocês me contassem qual foi o jogo que vocês fizeram, né? Então, a gente teve ali, tinha que fazer um jogo na temática União, né? Um tema bem subjetivo que dá para interpretar de várias formas. E, então, ali no começo da Game Jam, que durou 10 dias e foi online, completamente online, né? Então, foram 10 dias ali, então a pessoa teve que trabalhar no meio do caminho, estudar, tinha que fazer todas as atividades normais e se organizar para fazer o negócio dar certo, né? Para ter um jogo no final. E a temática era a União, que foi ali a largada, né? Então eu queria saber como que foi talvez os primeiros dias para decidir como que vocês iam abordar essa temática no jogo, né? Qual foi ali aquele período até decidir, não, esse tipo de jogo que a gente vai fazer, vamos começar o desenvolvimento. Então, se alguém pudesse contar um pouco mais como surgiu a ideia do jogo e o que é o jogo, né? Talvez começando a falar como que é o jogo de vocês, seria legal. Quem é aí que pode contar pra gente? Se quiser, então... a gente fez assim, depois que a gente formou o grupo só de desenvolvedores, aí a gente criou um grupo no WhatsApp e aí a gente ficou conversando e tudo mais e tal, e aí a gente alinhou que a gente ia participar, assistir o curso de design para jogos pequenos, para pequenos jogos e tal, da Academia de Produção de Jogos, até para a gente começar com aquele pensamento simples, porque o tempo era curto, a gente não tinha conhecimento e tinha que fazer todo esse gerenciamento. Então a gente ia acompanhando, e aí, já assistiu e tal, e aí ele que foi, assim, esse curso que deu o norte para a gente. Aí quando vocês divulgaram qual que é o tema, depois que a gente parou de xingar vocês, porque é um tema difícil, a gente imaginava que seria outra coisa, mas quando falou união, ao mesmo tempo assim, pode ser tanta coisa e pode não ser nada. Então a gente ficou o dia inteiro conversando no WhatsApp, e caramba, não tinha ideia. Pô, na minha cabeça... Xingando no WhatsApp, né? Pô, ele não quer que a gente desenvolva nada, não sei o que e tal. Aí ele falou, pô, deve ser também uma estratégia para que não pegue algo já pronto, né? Para que a pessoa crie dali e tal. E na minha cabeça só passavam as coisas loucas, eu só me lembrava de açúcar. Que engraçado, união e tal, não conseguia nada. Aí chegou a noite, a gente marcou uma reunião, só que não tinha nenhuma ideia. Então aí eu tava pensando assim e tal. Aí eu comecei a navegar na internet, comecei a digitar tema união e tal. Eu vi falando muito de família, muito de escola, de não sei o que e tal. Aí comecei a ter uma ideia de um jogo. Aí eu peguei e passei pro pessoal já no WhatsApp. O que vocês acham de um jogo tipo Mario Bros, 2D, jogo plataforma? Imagina assim, um mundo totalmente dark, escuro, sombrio e tudo mais. Só que aí você tem um personagem colorido, que aí ele vai reciclando, ele vai pegando coisas na tela. Aí o pessoal foi contribuindo, falou, pô, que maneiro, não sei o quê. Aí cada um foi dando a ideia, e aí a gente foi montando, assim, pelo WhatsApp mesmo, montando a fase. Tá, então aí a pessoa vai pegando itens na tela, que aí no caso ficou até o símbolo de reciclagem, e aí quando ele chega no final da fase, aí ele tem aqueles cestos de reciclagem. Então aí a gente também pensou assim, tá, mas vai ter algum inimigo? Não, vamos focar. Então vai ser o foco do jogo é criança. Criança aí de 5 a 10 anos, que está aprendendo as coisas, está aprendendo essa parte de reciclar e tal, porque a gente queria assim, traçar esse paralelo do mundo virtual com o mundo real. Então que a criança pudesse jogar e ver que através daqueles objetos ela melhora o mundo. E aí quando ela está no mundo, ela olha assim, ah, pegou uma embalagem, nossa, aquele símbolo do jogo,
opa, então vou reciclar, porque se eu reciclar, eu estou contribuindo para um mundo melhor. Aí a segunda fase é fruto da primeira. Então, como reciclou na primeira, a segunda já é o mundo um pouquinho mais colorido, porque foi reciclado, tal, umas cores um pouco mais vivas. E aí, o mesmo conceito. E reciclando, tal. A terceira fase já é uma fase mais viva, uma fase mais bonita. Tipo assim, um mundo que deu certo por conta da reciclagem. E aí, a mesma coisa. Você vai coletando esses objetos, porque significa assim, que para você manter aquele mundo, então você tem que continuar a reciclagem. Então foi aí que a gente, o grupo teve essa ideia, e aí a gente começou a pensar no cenário, pensar nessas coisas todas. Então, basicamente, assim, a ideia do jogo, a lógica é essa daí. Não sei se alguém quer complementar. Entendi. E o tema união ficou porque em cada fase é um personagem diferente, né? Dando a ideia que se nós nos unirmos para ajudar o mundo, vai ficando cada vez melhor. Entendi, legal. Não, pois é, isso aí eu reparei também, quando ele muda de personagem, né? Exatamente para mostrar que cada um tem o seu papel, né? Cada um tem que fazer o seu papel para o negócio ficar completo. Cara, muito legal, gostei muito da ideia de vocês. É interessante, vocês reclamaram do tema aí, mas o tema tem... Cara, eu pensei que ia ser tema muito pior, vocês não sabem de fato. Enfim, mas acabei escolhendo esse tema por dois motivos, né? Um é o que você falou, assim, alguns motivos. Um é o que você falou, né, de garantir que... Acho que isso é importante numa game jam. Garantir que você não vai pegar um jogo que está quase pronto ali, que já estava empacotado, e botar para participar na game jam, né? Diminui bastante a chance tendo matemática desse tipo, né? Se eu falo para fazer um jogo de carrinho e você tem um jogo de carro, já é. E como é um jogo em equipe, né? Com a maioria das pessoas não se conheciam, né? Acho que alguém aqui já se conhecia antes da Academia de Produção de Jogos ou vocês se conheceram lá dentro? Acho que pessoas se conheceram lá dentro, né? Todo lá dentro. Então, a temática União também era para isso, para não, vamos aprender a trabalhar em equipe, vamos conhecer o pessoal e tal. E também porque é subjetivo o suficiente para cada um vir com uma ideia diferente. Então, se vocês viram lá os jogos, né, o pessoal no fórum lá tá, pessoal, todas as equipes colocaram jogos lá, estão discutindo e tal, você vai ver que não tem nenhum jogo que é similar ao outro, absolutamente nenhum. Cada pessoa abordou o tema de uma forma completamente diferente. Então, isso que é legal. E diferente e interessante, né? Tipo, a ideia de vocês é interessante e as outras equipes também são super interessantes. Então, isso, enfim, fiquei bastante orgulhoso com o resultado do pessoal, que achei que as ideias foram sensacionais. Então, eu queria saber mais de vocês. Então, pessoas que não se conheciam antes se juntam para fazer um jogo em 10 dias. Né? Não parece ser uma boa ideia a princípio. Então, eu queria saber quais foram os desafios que vocês enfrentaram no meio do caminho. Né? O Alessandro já deu uma pincelada aí de ir da temática para a ideia do jogo, né? Dos desafios que tiveram aí. Mas eu queria saber mais, assim, o que aconteceu no meio do caminho, porque eu ficava com vontade de perguntar como é que está indo e tudo mais, mas também não queria ficar perguntando para o pessoal, deixar o pessoal tranquilo. Pessoal, enquanto vocês estavam participando lá da Game Jam, então agora é minha hora de saber também quais foram os desafios que vocês enfrentaram lá. Alguém quer compartilhar um pouco? Fala aí, Gabriel. Para mim, o desafio foi bem grande. Eu trabalho durante o dia. Meu filho estava com uns 15 dias na época. Nossa. Então, teve dias que eu não consegui fazer nada. Teve dias que eu ia dormir... fazer de madrugada o negócio, porque tinha que ajudar minha esposa, filho pequeno. Dentro do jogo, o desafio foi, inicialmente, fazer as animações das sprites, por mais simples que eram, era algo que até o momento eu não havia feito, então corri atrás de tutorial, corri atrás de vídeo, fui ver muita coisa, aprendi isso, agora já faz parte do meu desenvolvimento. E um negócio que eu achei extremamente difícil, não extremamente, mas muito difícil, é o montar as plataformas lá, né, o level design. Que
eu imaginava algo muito bonito, apesar do tema ali que a gente fez bem sombrio, mas eu imaginava algo bem interessante, tipo o Mario, porque o Mario, ele parece que as plataformas estão distribuídas de forma inteligente, né? Eu pensava algo daquele jeito. Mas eu coloquei dois, três bloquinhos lá, falei, não vai sair disso. Eu comecei a copiar e fui colando e só mexi para cima e para baixo. E ficou a fase do jeito que ficou. E depois eu fui ajustando para o personagem conseguir dar os pulos. Mas essas foram as minhas dificuldades para poder ajudar a equipe ali. Entendi, legal. É isso aí que você falou, interessante, né? Muitas vezes você vê o negócio que é simples e dá a impressão que é fácil, né? Tipo, Mario, por exemplo, parece super simples, mas com certeza tem várias coisas que foram pensadas ali para os elementos estar em cada lugar. Tem uma frase que eu não me lembro agora, que é para outro contexto, né, de escrita, que é a minha carta não é mais curta porque eu não tive tempo o suficiente, né? De que isso é muito verdade para escrita, né? Para você escrever de forma sucinta, você tem que pensar bastante, né, para conseguir compactar ao máximo. Se você escreve de qualquer jeito, fica longo para você falar a mesma coisa se você usa uma quantidade enorme de palavras. Eu imagino que em level design dá para traduzir essa ideia. O negócio ficar simples e fluido, você vai precisar trabalhar muito. Então, legal aí você comentar essa parte. Mas alguém quer falar de algum desafio no meio do caminho? No começo, assim, até quando a gente foi organizar e distribuir as atividades. Que aí, assim, tem uns que é assim, o primeiro contato com o Unity, que a gente escolheu a plataforma tal, a Engine, e aí para distribuir, né? Aí falou, ó, um fica com a primeira fase, outro com a segunda, outro com a terceira. Falou, pô, mas nunca fiz jogo, não sei o que e tal. Aí a gente foi lá no YouTube, pegou lá um clone de Mario, ah, vamos seguir isso daqui e tal. Ah, quem sabe tocar violão? Ou guitarra, alguma coisa. Ah, eu sei, ok, você é responsável pelo som. Mas como assim? Falando, você tem o ouvido mais apurado. Então a gente ficou dividindo assim. Aí eu falei, ah, ok, eu vou ficar com a arte. Só que eu não sei desenhar, não sei o que vai sair. Mas assim, eu tenho uma boa vontade, eu quero estudar tal. E eu tenho um filho que tem 5 anos e outro 3 meses. E trabalho o dia inteiro, e aí quando chega a noite tem que dar o suporte aqui em casa. E aí quando eu ia começar era 10, 11 horas da noite. Já teve dias aí que eu fui dormir 4 horas da manhã, o relógio despertou 5. E vamos que Nossa. vamos. Tava empolgadíssimo lá, falei e tal. E aí eu comecei a desenhar com formas básicas. E aí desenhava uma casa, desenhava um personagem, não sei o quê, passava pro grupo. Aí foi até engraçado que aí eu compartilhei lá com o pessoal da onde eu trabalho. Aí tem um grande amigo lá, o Rodrigo Garcia, que eu falei, ó, Rodrigo, dá uma olhada aqui na minha arte. Aí ele olhou assim e tal. Cara, ele abriu o PowerPoint e falou, senta aqui do meu lado. Aí ele foi catando a minha arte, que eu tinha feito em alguns outros softwares aí e tal, e aí ele começou a fazer uma arte no PowerPoint. E aí ele falou, olha, aqui você puxa daqui, puxa não sei o quê, aí você coloca esse efeito 3D. Falei, caramba, que bacana, muito fácil. Então aí eu comecei a fazer no PowerPoint. Que dá pra fazer no Excel, no Word e tal, porque as ferramentas são as mesmas. E aí depois você vai e salva aquele desenho como PNG, que aí ele fica sem o fundo, né, é transparente. Então assim, quando quem for jogar, ver o nosso jogo, a terceira fase, que é o mundo mais bonito, é criado no PowerPoint. Nossa, Os personagens. Os essa é três novidade, essa eu não personagens peguei. são criados no PowerPoint, a cor, aquele efeito mais ou menos de 3D, tudo. E assim, dá para criar em 15 minutos, 20 minutos. Então, esse foi, acho que foi o grande desafio também. E também, assim, a gente, para entregar o jogo, para publicar, a gente não sabia muito bem como publicava, aí a gente criou uma conta no site, e aí o jogo ficou pesado, aí não deu certo, aí a gente foi publicar no Dropbox, e enquanto estava publicando, aí o Caio foi lá fazer um vídeo, e ele falou, pô, nunca fiz o vídeo, aí foi lá, não tava lá, conseguiu fazer o vídeo, e a gente conseguiu publicar e mandar o e-mail para você, eu acho que faltando 2 minutos, 3 minutos para terminar o prazo. Pois Então, é, foi um eu grande lembro. desafio, assim, a gente aprendeu muito. Eu lembro que teve várias equipes assim que entregaram na última meia hora, pensando, caramba, a pessoa não vai entregar, o que que hoje?
Aí foi dando ali 15 minutos, um ano e meio. Cara, muito legal. Eu fiquei curioso em saber quem que cuidou do áudio, quem que foi. Não, na verdade, essa pessoa que ele falou era eu. Só que eu fiquei tão preso na minha tarefa primária que acabou que não fiz a parte do áudio. Não Aí rolou. quando vi, acho que foi o Gabriel que já tinha colocado. Entendi. Legal, pessoal. E aí, mais alguma coisa que vocês lembram lá que aconteceu? Imagino que essa parte de marketing tenha sido novidade para todo mundo, não sei, que dos pré-requisitos lá, não era só entregar o jogo no final da Game Jam, tinha que entregar também um press kit com press release, com os screenshots, com trailer e tudo mais ali. Então, exatamente por isso, né? Tanto o Alessandro quanto o Gabriel comentaram aí que tinha trabalho, tinha família e tudo mais, no meio do caminho não, mas, bom, vocês entenderam. Tinha coisa aí para fazer enquanto estava fazendo a Game Jam, obrigações, né, e tudo mais. E a ideia da Game Jam, eu cheguei a falar para vocês num dos e-mails, é exatamente essa: simular o máximo possível da vida real, né, por assim dizer, que vai ter isso tudo no mesmo caminho. Então, vocês fizeram um jogo sozinho, até com a equipe e tudo mais, mesmo que seja um jogo de meses, de ano, vai ter isso tudo no meio do caminho. Então, eu não queria fazer uma Game Jam online ali de 1, 2 dias exatamente por isso, né, porque não é realista nesse sentido, né? Quando você vai fazer um jogo, você não se trinca no quarto 2 dias, come mal, né, e tudo mais para terminar o jogo. Você tem, né, que lidar com os altos e baixos da vida, né? De criança chorando, de ficar doente, de ter que lidar com problemas no trabalho e tudo mais. E para complementar essa experiência, tem exatamente a parte do marketing, né? Que se você faz um jogo e coloca no mundo e não fala para ninguém, é a mesma coisa que não ter. Né? A mesma coisa que só você conhecer seu jogo. Então, um ponto muito importante você fazer essa parte também de marketing e tudo mais. E fiquei feliz de vocês terem conseguido lá entregar tudo certo. Ficou bem legal. Então, eu queria saber de vocês. Enfim, foi uma experiência nova, imagino que para a maioria. Não sei se alguém aqui já participou de uma Game Jam antes. Se participou, eu imagino que não tenha participado de uma online com desconhecidos, então, assim, deve ter sido novidade para todo mundo, pelo menos essa parte. Eu queria saber qual a experiência que vocês levam, assim, dessa primeira Game Jam que a gente fez, até para o pessoal saber, ter uma noção, assim, de quanto que é importante participar desse tipo de evento, né? Então, Bruno, a gente pode começar contigo? O que que você aprendeu, assim, nessa Game Jam, que você acha que nos próximos projetos você vai levar contigo? Cara, eu acredito que, em primeiro lugar, assim, aprender a trabalhar em equipe foi, assim, o primordial, sabe? Entender a sua limitação e o que fazer para tornar isso forte, porque, assim, eu da área era que não sabia nada de programação, menos ainda de Unity. Então, quando eu fiquei encarregado da terceira fase, eu fiquei apavorado. Falei, caramba, velho, agora, tal. Eu falei, meu Deus, eu nunca programei, nem programei nada, nem tenho experiência, mas fiquei para a terceira fase. E assim, quando você tem algo que fazer, é aquilo que a gente estava conversando antes, que quando você tem algo que fazer, você vai, corre atrás e se vira para fazer. Então, fiquei vendo tutorial e tudo. Cara, chegava em casa do trabalho, ficava focado nisso. Então, é assim, algo que quando você quer fazer, você consegue. E muito bom, assim, eu acho que lições que eu levo, que as pessoas, né, que deram grandes entrevistas, assim, eu acho que falam que a gente conseguiu definir bem rápido, assim, que foi legal da equipe, foi que a gente conseguiu entrar num consenso muito rápido das coisas. Então, a gente decidiu, um teve a ideia, a gente já foi abraçando, a gente não ficou indo cada um para um lado, sabe? Eu acho que além da capacidade técnica que você tem que adquirir, que isso a gente veio evoluindo aí, se esforçando cada vez mais, madrugada fora, eu acho que é pensar junto, cara. Senão você não consegue ir para lugar nenhum. Fantástico. Você mencionou vários pontos importantes, assim, que eu concordo perfeitamente. Muitas vezes a gente acha que a gente precisa saber muito para começar a colocar em prática, né? E isso eu acho que é um grande problema, assim, de muita gente, que fica lá meses, anos,
fazendo tutorial a vida toda, já conhece todos os tutoriais da internet. Aquela pessoa que você pergunta, ah, você já viu um tutorial de plataforma 2D e meio feito no Game Maker? Aí o cara sabe se bobear o link de cabeça, aí você pergunta o jogo que o cara fez e ainda não fez nenhum. Então, isso é uma coisa que todo mundo tem que tomar cuidado, né? De tomar cuidado com obesidade intelectual, né? Assim, de você buscar muito conhecimento, muito conhecimento, muito conhecimento e nunca colocar em prática. Então, esse foi um dos motivos até de eu ter proposto a Game Jam para vocês, exatamente para ter esse choque de tem que fazer, e aí como é que faz, isso aqui eu não sei, como é que a gente se vira para fazer isso. Então, legal, que bom que tenha valido a experiência aí para você. Que até foi algo assim que a gente estava comentando já no grupo do WhatsApp, né? Até o Alessandro estava comentando isso. Vamos fazer algo que a gente consiga terminar. A gente até teve algumas ideias, né? De colocar inimigo, algum outro tipo de item, uma forma diferente no cenário de interagir com o personagem. Só que a gente parou assim e falou, não, vamos fazer algo que a gente consiga terminar e que fique bom, assim, mas é algo que a gente sabe hoje, sabe? Acho que foi definido que foi a prioridade mesmo. Legal. Cara, isso daí é uma coisa que, isso que você comentou, uma coisa que eu conheço muita gente que tem uma dificuldade absurda em entender, a conseguir definir o nível de algo que você vai fazer, né, de uma tarefa, de um projeto, seja o que for, definir o nível para que você consiga terminar a tempo. Isso é uma coisa muito importante, assim, que eu acho que muita gente não se toca disso, porque você vai aprendendo, né, você, enfim, programação, qualquer coisa, você vai aprendendo um monte de coisa e você tem ali o seu nível, né? Então, assim, tem, por exemplo, se você é programador, você tem, ou artista, você tem ali o seu nível de arte que você consegue fazer. Mas, se você estiver numa Game Jam, que você vai ter que fazer tantos assets, e você tem determinado tempo, você provavelmente, se o tempo for curto, você provavelmente não vai conseguir fazer no seu nível, né? Então, isso é uma coisa que tem que prestar muita atenção. Como é que você define o nível para você conseguir chegar ao final, né? Porque, assim, é melhor você fazer um nível baixo, você fazer 100% de algo no nível baixo do que 20% de algo no nível elevado. Porque 20% de algo é a mesma coisa que nada, né? Em grande parte dos casos, 20% de alguma coisa não é nada, certo? Você tem 99% da faculdade, não pegou diploma, sim, vai chegar no emprego. Valeu de nada. Oi? Valeu de nada, né? Você trabalhou e morreu na praia. Exatamente. Você fez uma corrida e não cruzou a linha de chegada. Então, muitas vezes, isso é uma coisa muito importante e é muito difícil, porque muita gente tem uma grande dificuldade nisso. E, às vezes, esse tipo de experiência, como a Game Jam, acho que ajuda exatamente nesse sentido, de você entender como que você define um nível para você conseguir terminar a tempo, né, que foi exatamente o que você falou. E só estendendo mais um pouco, porque eu lembrei agora aqui na entrevista 5, se não me engano, lá da produção Jogos Show, que é com o Danilo e com a Thaís da Joy Masher. O Danilo comenta exatamente isso, que eu não lembro se foi no Dallas ou no Niken agora, mas acho que foi no Dallas, que demorou lá 2-3 anos de desenvolvimento, e no meio do processo ele melhorou como artista. Então ali no final, ele tinha que fazer arte do nível que ele tinha 2 anos atrás, que era quando ele começou a fazer o jogo. Porque senão ele tem que fazer arte do jogo todo, né? Então ele tinha que nivelar a arte ali de acordo com o que ele já tinha feito. Isso é uma coisa que muitas vezes é difícil, né? Você perceber e conseguir fazer, né, algo abaixo do seu nível de implementação. Né? Isso psicologicamente muita gente às vezes trava. Então, valeu, Bruno. Legal. Espero que tenha ajudado bastante, que tenha sido uma experiência produtiva. Legal. E aí, Caio? Tudo certo? Conta aí um pouco mais pra gente, assim, o que você acha que leva dessa experiência toda? Eu acho que, pra mim, principalmente foi isso que vocês estavam falando, porque eu termino que só fico vendo tutorial, só fico vendo estudando, e dificilmente eu faço realmente alguma coisa. Aí, quando eu vi a oportunidade dessa Game Jam, eu até fiquei meio receoso, porque sou muito iniciante, né? Tive até medo de não entrar em nenhuma equipe, de ninguém me querer na equipe, essas coisas. Mas foi bom porque eu realmente fiz um jogo, né? Junto com a minha equipe. Terminei alguma coisa, eu não fiquei só em tutorial, só estudando.
E no caminho aprendi também muitas coisas, então foi muito bom. Maravilha, cara. É, exatamente, é isso aí. Acho que isso é muito importante, assim, eu falei que é um problema, não quer dizer que eu mando super bem com isso, não. É uma coisa que eu constantemente eu tenho que ficar me policiando para, não, cara, eu tenho que colocar em prática alguma coisa. É, enfim, eu tento até equilibrar, assim, a quantidade de coisa que eu consumo, em termos de conhecimento, né, com a quantidade de coisa que eu faço. Muitas vezes eu tento equilibrar até em horas ou atividades mesmo. Exatamente porque eu tenho essa tendência de acabar querer aprender. É na hora de colocar em prática, né? Você acha que precisa aprender mais. Muitas vezes não. Muitas vezes você tem que meter a mão na massa e ver o que acontece. Até para entender melhor o que você precisa aprender, né? Que só quando você vai lá e suja as mãos que você percebe isso. Legal, Caio. Valeu mesmo por ter participado. Espero que tenha sido uma experiência aí que você leve adiante. Com certeza. E aí, Gabriel, tudo certo? Como é que foi pra você? Como é que... O que você leva dessa Game Jam? Algo que eu mencionei antes, né? Essa quebra da timidez aí. Acho que só complementar o que o pessoal falou de tutorial, essas coisas. Eu vinha fazendo tutoriais, comprei alguns livros. Mas aí eu cheguei e falei, cara, não, assim eu não vou aprender. Que eu vou ter que fazer o tutorial e pensar em algo para usar aquele tutorial. Eu chamei o grupo da faculdade lá, que a gente está fazendo os jogos. Falei, cara, vamos pensar num jogo de qualquer tipo que seja e vamos correr atrás de aprender para fazer aquele jogo. Né, que foi como a gente evoluiu ali o grupo, a gente cresceu, tanto em arte como em programação. E foi o que motivou a querer fazer participar da Game Jam. A interação com pessoas diferentes, né, essa quebra, essa sair do... como é que fala? Ah, da zona de conforto. Isso, sair da zona de conforto, o que, para quem é meio tímido, é bem difícil. Mas foi legal. E um dos problemas aí, só para complementar também o que o pessoal falou da publicação do jogo, eu fiquei responsável de publicar, porque... tive essa experiência, ia publicar no Kongregate, só que o jogo ficou com quase 300 megas, ficou um absurdo de grande, com muita coisa, não tinha nada, cara, só tinha meia dúzia de arte de 300 megas, aí eu corri, isso já era 9:30 quase, corri para tentar fazer, diminuir o tamanho das imagens, procurei aqueles compressores de PNG, mas não funcionava, diminuir a resolução... Só que aí tinha que mexer no jogo todo, né, falar, deixa quieto isso aqui, vai jogo grande mesmo, vou procurar como publica no Google Drive. Aprendi a publicar no Google Drive. Aí, faltando acho que 5 minutos, o Alessandro, o Caio, alguém tentou acessar o link do jogo, porque eu mandei para eles testarem, não funcionava mais. Falei, meu Deus, falta 5 minutos até fazer o upload, vai demorar pra caramba agora. Cara, que correria, deu 10 horas, o Alessandro falou, mandei um e-mail, nossa, aí deu aquela aliviada, saiu aquela tensão, né? foi bem corrido, cara, e acho que esse é o aprendizado, pô, como você mencionou antes também. Esse processo que a gente teve, todo esse trabalho que a gente teve de publicar o jogo, ou fazer o jogo em 10 dias, sempre vai existir, né, cara, não tem jeito, seja uma equipe grande ou pequena, essas coisas acontecem. Mas foi legal, aprendi bastante, conheci pessoas novas e é um conhecimento que eu vou levar para sempre no desenvolvimento de jogos. Maravilha, muito bom, cara. Parabéns aí pelo jogo, parabéns por ter tomado a decisão de participar. Porque muitas vezes a gente fica até se auto-sabotando, né? Eu faço muito isso, o assunto. Às vezes tem uma oportunidade super legal, às vezes tem um evento para ir... para fazer networking, né, para conhecer gente, ou às vezes tem um projeto legal que dá para você participar, aí você acaba nessa de, não, acho que não, talvez não seja a hora e tal, e você acaba que não toma coragem e faz, né. E quando acontece de você tomar coragem de fazer, você vê como que gerou benefício. Então, parabéns todo mundo por ter tomado a coragem aí de participar. Valeu, inicialmente
quando você pôs no grupo lá sobre Game Jam, eu falei, ah, vou participar. Aí falou, poxa, mas participar, né, vai ter todo aquele problema dos homens de conforto, falei, ah, não vou fazer, não vou participar. Aí falei, ah, vou fazer porque é um conhecimento a mais, vou aprender. Aí fui colocando no WhatsApp lá, tô sem grupo, tô na pista, olha aí o programador. Aí até que o pessoal acabou juntando lá e a gente formou o grupo aí, mas foi bem legal. Entendi. Parabéns, cara, parabéns para todo mundo. É, a gente está fazendo essa entrevista aqui antes de sair o resultado final, né, que tem um júri, apesar da ideia principal da Game Jam sair da zona de conforto e tentar fazer um jogo, conhecer pessoas novas, fazer networking, né, não tem assim exatamente uma ideia de competição, mas a gente colocou um júri também para tornar a brincadeira um pouco mais legal. Então o Danilo da Joy Masher, o Persis do Ike, e o Felipe Dalmolin, que está lá agora na Aquiles, eles formam um júri, né, da Game Jam. O pessoal está terminando de avaliar lá, o pessoal ainda não sabe o resultado, mas eu imagino que talvez depois do resultado e pegar o feedback, que a parte legal é que não apenas vai ter nota, né, porque precisa ranquear, mas eu pedi para todo mundo, tem uma parte lá livre de comentários, então todos os jurados comentaram o jogo de todo mundo para dar feedback, opinião, sugestão e tudo mais, até para vocês conseguirem pegar a opinião de gente excelente, né, que está aí na nata do mercado, fazendo um monte de jogo, fazendo as coisas acontecer. Então acho que pode ser bem legal para pegar feedback, para entender ali o que funcionou bem, o que funcionou mal e tudo mais. Mas eu queria saber se vocês já pensaram, assim, se pretendem levar esse jogo adiante, talvez fazer uma versão um pouco mais elaborada, ou talvez vocês vão ficar, vão deixar o jogo como estão e vão talvez usar as experiências adquiridas para uma próxima vez. Vocês já chegaram a bater um papo a respeito sobre o que vocês vão fazer com o jogo, ou estão talvez esperando feedback do júri, não sei. Vocês começaram a respeito já? Olha, foi até engraçado, porque assim, como a gente tem pouquíssimo tempo e aí a gente teve que virar madrugadas e aquela correria e tudo mais, no que eu passei o e-mail falando assim, olha galera, encaminhei o e-mail pro Rafael, aí tudo, nossa, vamos descansar, férias. Então, depois que terminou a Game Jam, a gente tem conversado assim uma coisinha ou outra pelo WhatsApp e tal, mas a gente não retomou para conversar sobre o jogo, se a gente vai dar continuidade e tudo mais. Ainda não conversamos. Mas assim, foi uma experiência muito bacana trabalhar com a equipe, dividir o tempo, e aí assim, as coisas que a gente aprendeu, e quando a gente traz a responsabilidade, porque na verdade cada um ficou com uma responsabilidade e assim, ninguém mais ia fazer, cada um ficou com uma fase, então assim, a pessoa estava com aquela responsabilidade. Eu fiquei com a parte de arte, depois eu fiquei pensando, falei, caramba, onde que eu fui me meter? Porque eu não sei desenhar, não sei fazer nada tal de arte, eu sei mexer mais com Unity, programação e tal. E aí eu percebi que eu era o gargalo da equipe, porque pro pessoal concluir, fazer na fase e tal, é tudo bem que poderia fazer com círculos, quadrados e tudo mais, mas é diferente de ter arte. Então aí quando eu vi que eu estava sendo gargalo, aí que vem a insônia, né? Falei, não, a gente tem que, tá, a gente está trabalhando junto aí, a gente tem que fazer a nossa parte, mas foi muito bom mesmo. Mas aí depois disso, assim, foi descanso. Aí assim, eu pensando mais agora como pessoalmente, eu penso em continuar, agora eu não sei se estou pensando mais em jogo de mobile, por conta do pouco tempo, jogo de mobile é mais simples. Eu acho que muito problema que o Gabriel teve, foi minha culpa, né, que o PowerPoint ficou com as imagens um pouco pesadas. A fase assim, o jogo, a primeira e a segunda fase foi feito no Inkscape.
a arte. E a terceira fase foi feita no PowerPoint. Agora eu aprendi como deixar as imagens mais leves. Então, se a gente for fazer outro jogo e for usar o PowerPoint, vai ser mais tranquilo. Legal, cara. Não, fantástico. Eu acho que quando vocês receberem o documento lá com feedback de todos os membros do júri, né, acho que vai ser ótimo assim, para vocês terem uma boa noção do que dá para melhorar do jogo e tal, se vocês querem levar adiante essa ideia e tudo mais, que eu gostei muito da ideia de vocês. E enfim, acho que vai ser legal e talvez um momento para conversar seja depois disso, né, seja um momento bem apropriado ali já com o feedback do pessoal. Então, pessoal, muito obrigado. Eu queria tanto parabenizar vocês quanto agradecer a vocês por terem participado da Game Jam. Foi um prazer enorme assim, acompanhar tudo, acompanhar o pessoal se virando, tropeçando e dando jeito para resolver, que nem o Gabriel aí falou de nos últimos instantes ali ter que resolver um monte de problema em seguida para conseguir entregar. Né? Então, isso é muito legal, assim, parabéns pela decisão de participar. Eu sei que quando tem um projeto desse tipo, muitas vezes a gente tem uma certa tendência, como eu falei antes, né, a se sabotar, não, próximo eu participo, essa não, e tal. Então, parabéns pela decisão de ter participado, que eu tenho certeza que, como vocês mesmo falaram, teve muito aprendizado no meio do caminho, certo? Então, muito obrigado por terem participado, obrigado por toparem também aqui dar essa entrevista pro pessoal do Produção de Jogos ver, né, como é que foi e também aprender um pouco mais com a experiência de vocês, aprender com a experiência que vocês passaram, né? Então, obrigado mesmo. Então, para você que assistiu até aqui, quer lá conferir o jogo do pessoal, que inclusive, de novo, a gente não falou o nome, que é Save the Planet, não é isso? Acho que esse foi o nome que vocês escolheram, não foi? Isso mesmo. Que é o, enfim, tá tudo a ver ali com a temática, com tudo que já foi explicado do jogo. Então, se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, você pode ir na descrição do vídeo e vai ter um link lá para o post no blog, do produçãojogos.com. E lá vai ter um artigo com essa entrevista e com todo o material ali do... Você vai conhecer o jogo, né, o Save the Planet. Vai ter o trailer, vai ter tudo mais ali para você dar uma conferida. Beleza? Então, espero que você esteja gostando dessa série de entrevistas. Se você caiu aqui nessa entrevista como a primeira, tem mais várias entrevistas dessa série com as equipes da Game Jam. É só procurar aqui mesmo no canal ou no blog produçãojogos.com para ver como que foi a experiência das outras equipes. Então, tem aprendizados de tudo quanto é tipo. Nenhuma entrevista foi igual a outra, então acho que você vai curtir bastante. Beleza? Então, valeu para você que assistiu. Obrigado, pessoal, que participou aqui. E tchau, tchau, pessoal. Beleza, obrigado aí. Obrigado.